Tirando onda agora, a entrevista com ele, Rildo, da Escrita é Com, parceiro nosso também. Rildo, que também já ganhou as 13 edições do Prêmio Mídia News. Falar um pouco da satisfação de ser reconhecido, Rildo, ganhando 13 vezes nas 13 edições o Prêmio Mídia News. É um prazer todo ano estar aqui. Espero estar mais e mais vezes aqui, participando desse evento, porque é um evento que realmente mostra o que você está fazendo durante todo o ano e que você realmente está indo no caminho certo e que a cada ano que passa você vai melhorando o seu perfil e isso lhe transmite uma satisfação muito grande. Eu agradeço a todos os meus familiares, a toda a clientela, né, que é o principal, a alma do negócio, né, é o cliente. E, inclusive, esse ano, no mês de maio, eu fui para São Paulo receber um prêmio lá na Sociedade Hebraica, né, e recebi já outros convites para, no mês de novembro, e receber no Panamá um prêmio na América Latina, né. E estou cotado para receber novamente em São Paulo no mês de dezembro. É um prêmio destaque, porque o prêmio que eu recebi agora no mês de maio foi um prêmio qualidade. Estou fazendo um trabalho grande no meu negócio, na minha estrutura do meu escritório. Hoje eu fiz um auditório lá, muito bonito. Estou trabalhando com vários parceiros, sou consultoria no Sebrae também. Valdir é meu amigo, trabalho muito com ele lá. Tenho parceiros aqui da área empresarial, jurídica. Hoje o Escrito é Com, ele trabalha com empresas de São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, na área metropolitana do Recife. Nós estamos com 30 e poucas empresas, em Suape, Cabo, Vitória, e essas cidades vizinhas, e inclusive também na Bahia, temos clientes na Bahia. E no Parque Industrial temos algumas indústrias que nós prestamos nosso serviço. Recentemente fomos convidados para um trabalho de uma empresa da Bahia e mandamos a nossa proposta, foi aceita e nós já fechamos o contrato. Então, estamos a cada dia em busca do objetivo maior, que é a satisfação do cliente, né? Satisfação do cliente com um trabalho de qualidade. Estou entrando no próximo ano junto ao SESCAP, que é o Sindicato das Empresas de Contabilidade do Estado de Pernambuco, que tem um trabalho de qualidade. Eu vou me inscrever nesse trabalho, porque esse trabalho ele busca qualidade cada vez mais e padronização dos serviços no Estado. E aí você recebe o prêmio de qualidade de serviço na sua atividade. Ok. Aqui Rildo, que é parceiro nosso também, parceiro do Tirando Onda, porque é agito, é legal. TV Tirando Onda é o canal moral.